Olá, meu nome é Reginaldo Barduzzi eu estou aqui para gravar um tutorial de como você faz o registro na ForSage e como você pode utilizar o seu smartphone. Ou seja, é um negócio muito simples, trata-se de uma plataforma que hoje opera com contratos inteligente. Se você não sabe o que é contrato inteligente, basta pesquisar na Wikipédia e você vai encontrar todas as informações do contrato Nós adquirimos um contrato e revendemos este contrato. Então agora eu vou fazer uma operação da compra de um contrato, ou seja, alguém, um amigo me mandou o um convite pelo WhatsApp. Então aqui eu vou copiar o meu link de patrocínio, tá copiado. Tem aqui uma frase que eu gosto muito. Ainda dá tempo de fazer deste ano o melhor ano da sua vida. Exatamente, porque nós estamos hoje confinados em casa, o mundo está confinado em casa, e a única maneira de fazer dinheiro é através da internet, através da nossa rede de amizades e tudo mais. Eu vou comprar agora um contrato através de um amigo que enviou essa, essa proposta de, de trabalho através de casa. Então, aqui não tem limite de idade, aqui não tem. Aqui são para todas as pessoas que querem algo mais, que querem realmente fazer da sua vida um melhor ano da sua vida. Então, aproveita. Então agora eu vou ensinar como faz o, o registro e você então então você recebe um link de um amigo pode falar comigo se você quiser ser convidado é que tem o meu link aqui abaixo se não se você chegou neste vídeo através de uma outra pessoa procura me procurar e eu terei o máximo gosto de atendê-lo ok então vamos lá então primeiro primeiro ponto é ter o seu o seu link copiá-lo vai aqui você tem que ter baixado no seu smartphone uma carteira de recebimento de token de moedas ethereum, moedas criptografadas. Então aqui nós temos a Wallet uma boa carteira para smartphone, principalmente o Android. Ok? Então você vem aqui, clica na sua carteira. Um outro ponto, você vai abrir a carteira, tem aí um vídeo na internet como abrir carteira, e você tem que ter carregado pelo menos 0,55 pelo menos de ethereum. Então você pode comprar nas plataformas, nas exchanges. Eu também vou fazer um tutorial de como comprar através de plataformas que pode se comprar com muita segurança, sem você se perder seu dinheiro, sem o risco de enviar para uma pessoa e a pessoa não te mandar. Tranquilo. Então, segundo passo, você tem que ter o link. Segundo passo, tem que ter etéreo em sua carteira. Feito isso, aqui embaixo, na parte de baixo da sua carteira no seu smartphone, tem aí o wallet e depois tem D dupish. De apps. Ou seja, vamos aqui saber aqui quais são os aplicativos. Então eu clico aqui, aí vai aparecer, aqui em cima tem um browser, como se fosse o seu navegador. Aí você vai colar o seu link, o link que você recebeu do seu amigo. tá vendo aqui? Acabei de colar. Aí você vai dar um enter, certo? Você vai dar um enter para aqui, já estamos na página de registro. Aí o que ocorre? Como nós já fizemos o registro, eu vou clicar aqui em login automático, certo? Login automático, para ver o que vai acontecer. Login automático. Ainda não aconteceu. Vamos esperar mais um minuto, esperar mais um pouquinho. Esses momentos são especiais para a gente. Este é um projeto muito interessante, feito no momento que a gente está em casa, sem fazer nada. Então, nós podemos ganhar dinheiro a comprar e vender contratos inteligentes, ok? Vamos tentar mais uma vez. Aí, agora, mais um minutinho, né? Opa, Trust Wallet. Vamos aqui dar um, um, fazer com que ele. Ah, exatamente. Eu cliquei aqui embaixo para ele fazer uma atualiza atualização. Então aqui tem o meu contrato. Acabo de adquirir um contrato que é o 23573. É o meu contrato então da Force Age. Então é muito simples, é muito rápido. O que nós devemos fazer a partir de agora é comprar aqui as nossas próximas slots. Aqui nós somos 12 slots que nós temos aqui. Nós podemos já comprar essa 05 para antecipar. Porque pode uma pessoa daqui comprar antecipadamente, aí a comissão vai para o offline. Então é bom que você se antecipe e compre antecipadamente, ok? Então desejo para vocês muito sucesso. Se você for já registrar alguém aqui, nós temos aqui o link de patrocínio, certo? O link de afiliado, muito simples, ok? Tranquilo, é muito rápido, muito fácil de trabalhar com a ForSage, você okay? Então muito sucesso para vocês, muitos parabéns e até a